Que eu adoro conhecer hotel, resort é comigo mesmo, né? Então hoje eu estou aqui no Recanto Alvorada, que é um eco resort entre Brotas e Torrinha. Eu vou fazer questão de mostrar um pouquinho desse paraíso para vocês. Que paraíso! Olha isso, eu amo, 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 amo. Gente, olha os carneiros. Imagina trazer criança nesse lugar.